Tá valendo, hein, Guto? Esperar, senão não vai chegar.
Se ficar muito em cima, no cruzado, não vai dar tempo de eu dominar e tocar. Espera um pouco, dá o passe, espera um pouco e vem. Quantas bolas aí? Soltou lá, mas. Ei! Vai fazer dois chutes. Soltou, segui, tá ligado? Bateu. Deu passe. Chutou, voltou rápido. Deu passe, voltou rápido. Tudo de frente. Tudo de frente, hein, Neguinho? Na linha do coisa, hein? Oi? Na linha do coisa.
ensaio? Vai!